Sua empresa precisa estar conectada com o mundo. Por isso, a WebEngen oferece a você um serviço personalizado e ágil na solução de problemas e no desenvolvimento de projetos tecnológicos. Acesse www.webengenho.com.br. Olá, confira agora os destaques dessa quarta-feira, 24 de maio. Na manhã de hoje, uma colisão envolveu um táxi próximo ao posto Ipiranga, em Tapes. Felizmente, ninguém ficou ferido. O veículo Toyota Etios acabou colidindo em um dos postes do canteiro central. O taxista relatou à nossa reportagem que iria ultrapassar um caminhão quando o motorista retornou ao centro da pista, forçando a colisão. A Polícia Civil e a Brigada Militar localizaram hoje um caminhão carregado com fumo na BR-116 em Tapes. Um estabelecimento foi alvo de criminosos na noite da terça-feira, 23 de maio, na localidade do Morro Agudo, interior de Amaral Ferrador. Segundo informações, cerca de 10 homens armados, encapuzados e usando luvas, chegaram na residência e renderam dois funcionários que estavam trabalhando no local. Da residência, os indivíduos roubaram um caminhão de placas IDL-3086, que foi carregado com mais de 12 mil quilos de fumo. A carga está avaliada em mais de 100 mil reais. Nenhum dos indivíduos foi localizado. A Polícia Civil segue investigando o caso. Vamos saber agora como estará a previsão do tempo para essa quinta-feira. Uma frente fria chega ao Rio Grande do Sul nesta quinta-feira e provoca temporais. A previsão de muita chuva deve ser forte ao longo de todo o dia, chuva que pode vir acompanhada de raios e rajadas de vento de 70 até 90 km por hora. Isso em todo o estado do Rio Grande do Sul e também no oeste e sul do estado de Santa Catarina. No norte gaúcho e nessas áreas de Santa Catarina, até vão ocorrer alguns períodos de sol, mas a chuva que vai acontecer principalmente a partir da tarde também vão ser intensas e podem acumular grandes volumes. A mínima prevista para esta quinta-feira é de 15 graus em Curitiba e 20 graus em Porto Alegre. Máxima prevista de 25 graus em Florianópolis. Essas e outras notícias você confere em nosso site www.lagoatv.com. Nós voltamos amanhã.